Olá, boa noite a todos. Sou Felipe Rossi, cirurgião bariátrico de São Paulo. Hoje estamos aqui com especialistas de diferentes regiões do Brasil para participar do nosso Bari Life à distância, que hoje teremos como tema alimentos prioritários para garantir os resultados de perda de peso. As nossas convidadas de hoje são a nutricionista do Rio de Janeiro, Yolanda Alves, a nutricionista da Paraíba, Vilza Amaral, e a nutricionista do Paraná, Magda Ramos. Boa noite às três nossas convidadas. Boa noite. Lembrando que a nossa transmissão é ao vivo, interativa pelo Facebook e Instagram, e todos podem enviar perguntas que tentaremos responder ao máximo possível durante o nosso Bari Live. A proposta do Bari Live de hoje é trazer para os nossos pacientes informações sobre tipos de alimentos que ajudam a evitar o reganho de peso e garantir os resultados da cirurgia bariátrica e metabólica, principalmente nos tempos de pandemia, evitando a obesidade e também garantindo o bem-estar dos pacientes que já estão planejando a sua cirurgia e precisam estar com boa imunidade para operar. Vale lembrar sempre que o excesso de peso em tempos de Covid-19 pode agravar mais ainda a saúde caso o paciente contraia a doença. Isso é um dado importante. Lembrar que a maior parte dos estudos garantem que a obesidade e o diabetes são um dos maiores fatores para apresentar a Covid-19. Yolanda, Magda, Vilza, boa noite, sejam bem-vindas. Teremos uma noite bem agradável aí. Vamos tentar responder a todas as perguntas que venham. Bom, eu vou começar minha pergunta pela Yolanda. Yolanda, eu queria saber o seguinte de você. Existe alguma dieta pré-operatória ideal que ela é melhor que as outras? Como que você trabalha no seu dia a dia? Conta pra gente um pouquinho. Então, existe sim uma dieta pré-operatória, né? Porque a gente precisa minimizar os efeitos metabólicos que a obesidade causa nesses pacientes, né? Então, a dieta proposta, que tem alguns estudos que mostram que ela funciona bem, e para a gente também, para a nossa equipe, funciona, é uma dieta que ela é hipocalórica, com baixo índice glicêmico, e é uma dieta hiperproteica, né? E essa dieta ela faz com que diminua a esteatose hepática, né? E também essa gordura visceral. E isso facilita o ato operatório e diminui também o tempo de cirurgia. Já tem alguns estudos mostrando isso. Isso a gente faz com todos os pacientes, né? Quando nós temos pacientes que têm um IMC acima de 50, eles são considerados super obesos, né? Então, eles têm super obesidade. Nesses pacientes, nós fazemos uma dieta também voltada, né? Hipocalórica, baixo índice glicêmico, hiperproteica, mas a gente pede para esse paciente que ele perca pelo menos 10% do peso dele, do peso inicial. Quando esse paciente tem um IMC acima de 60, que aí já é super, super obesidade, a nossa equipe, a gente pede para ele perder pelo menos 15% do peso inicial desse paciente. Em alguns casos, a gente encaminha também para colocação de balão intragástrico quando ele tem essa dificuldade de perda de peso. Então, a dieta... Desculpa. Quando você fala de uma dieta hiperproteica, de uma dieta hipoglicêmica e com hipocaloria, ela tem alguma relação com a dieta low carb, com a famosa dieta do Dukan? Ela é diferente? Porque isso surge algumas vezes a dúvida para o paciente no consultório. Na verdade, assim, a gente, até no outro dia eu estava conversando isso com a equipe, né? No caso que a Silvia trabalha comigo, é nutricionista junto comigo. A gente estava conversando bastante sobre isso, porque acaba que a dieta que a gente faz para o paciente, ela acaba sendo uma dieta low carb, né? Porque tem baixo índice glicêmico, o carboidrato não é a preferência. Há uma preferência da proteína para esse paciente, né? Que é importante. Todos os estudos mostram que a proteína ela é muito importante na dieta de pós-operatório, então a gente começa já a fazer isso no pré-operatório, mas ela é uma dieta low carb, como a equipe lá a gente fala, né? Não é zero carb, ela tem que ter carboidrato, porque o paciente ele precisa de energia, né? Então, zero carb não, acaba sendo uma dieta low carb, que é o perfil dela, né? Mas não propositalmente, né?
Ô, Magda, a gente fala em dieta hiperproteica, dieta hipocalórica, hiperglicêmica, hipoglicêmica, mas na verdade nossos pacientes querem saber o seguinte: tem algum alimento que eu devo priorizar? O que que eu devo comer? O que que eu não devo comer? Como que a gente pode trabalhar um pouquinho melhor nesse pré-operatório, sendo assim, mais assim, fiel aos nomes comuns do dia a dia, para o nosso paciente entender um pouquinho melhor? Sim, o que os pacientes têm que pensar um pouco é nessa parte metabólica mesmo, que a Yolanda acabou de falar. E outra coisa que eles têm que colocar na cabeça é o quê? Ele tem que ter uma cicatrização boa no pós-operatório e, principalmente agora com a pandemia, a imunidade dele tem que estar boa. Então, que nutrientes que estão envolvidos, né, com cicatrização, com imunidade? Vitamina, mineral e proteína. Então, se a gente pensar, o que que não pode faltar do momento que ele decidiu fazer a cirurgia até o dia da cirurgia? Fruta, pelo menos umas duas, três, ideal pelo menos uma cítrica por causa da vitamina C. Vegetais, né, verduras principalmente em geral, porque a fibra vai ajudar a baixar o índice glicêmico, né, que é o que a Yolanda estava falando, ajudar no controle da parte metabólica. Ao mesmo tempo, tem ferro, ácido fólico, uma série de vitaminas e minerais que vão também ajudar na cicatrização, prevenir anemia, além de ter baixo teor calórico. E a proteína, porque ela está envolvida na cicatrização e, ao mesmo tempo, as fontes proteicas, né? Por exemplo, a carne é uma fonte boa de ferro e vitamina B12, que são nutrientes que esse paciente vai precisar no pós-operatório. Mesmo leite ou derivados, né? Que tem, às vezes, algumas críticas da mídia, mas ele é fonte de cálcio, de vitamina B12, que se esse paciente não tem intolerância à lactose, ele tem que investir. Então, se a gente for pensar de uma forma resumida, o que não poderia faltar é fruta, né, vegetais, carne, leite ou derivados. Essas quatro coisas deveriam estar na alimentação dele, se a gente for pensar não só no pré-operatório, né, sempre, mas no pré-operatório é mais importante ainda por causa dos nutrientes. E claro, se esse paciente tem alguma deficiência nutricional, né, por isso que são pedidos exames de sangue no pré-operatório. Muitas vezes, além dos alimentos, ele vai precisar de um suplemento também. Então, por isso é tão importante que ele faça o acompanhamento, as consultas, faça a dieta a prescrita ali indicada, pensando não só na perda de peso, mas nessas condições boas para a cirurgia e para garantir o pós-operatório, né? Ótimo, perfeito. Vilza, a Yolanda falou um pouquinho, a Magda falou um pouquinho, mas resumo para a gente assim então um pouquinho. Qual é o maior benefício? O que esse paciente ganha fazendo essa dieta pré-operatória? Qual que é o grande ganho para ele assim? Porque a gente sabe que tem alguns estudos que mostram que os pacientes que fazem uma dieta pré-operatória mais adequada vão ter um resultado posterior mais satisfatório. Fora isso, o que a gente pode trazer de mais benefício para esse paciente? Então, essa dieta pré-operatória, não só a questão de nutrientes para melhorar a cicatrização, a imunidade, ela também tem que visar a perda de peso para a gente diminuir o volume do fígado e o tecido adiposo visceral para o ato cirúrgico, não é? E também a gente, nesse preparo, a gente vai preparar o paciente como um todo já para o pós-cirúrgico. A gente vai preparar a mastigação, que geralmente esses pacientes chegam engolindo, né, como se diz. Então a gente vai fazer esse treinamento para que eles coloquem o garfo de lado do prato, mastigue de 20 a 30 vezes. O que na nutrição comportamental chama de mindfulness, que é você se concentrar naquilo que você está fazendo. Então, você mastigar bem e sentir o sabor daquilo que você está comendo, porque às vezes até um alimento que você adora, se você come devagar, você não vai comer tanto quanto comeria se você comesse rápido. Na realidade, às vezes não sempre, né? Porque quando você come rápido, não dá tempo de chegar aquela mensagem no estômago que você já comeu o suficiente. Então, a gente já vai treinar essa mastigação também, já é um benefício para o pós-cirúrgico. E, além disso, também instituir horários e mudando os hábitos alimentares pouco a pouco, para ele não sentir tanto no pós-cirúrgico essa diferença, para ele se adaptar. Então, essa alimentação do pré-cirúrgico, ela é uma adaptação também para o pós-cirúrgico do paciente.
Queria fazer, antes de a gente entrar na próxima pergunta, queria saber se alguma de vocês trabalha com dieta líquida pré-operatória. Eu, particularmente, não tenho experiência com isso. Se alguém tem alguma experiência, se quer falar alguma coisinha sobre isso. Na verdade, o que a gente faz não é uma dieta líquida no pré-operatório. A gente pede para, na véspera da cirurgia, né, um dia antes, fazer a dieta líquida como um preparo para o estômago, para garantir que ele esteja vazio, né, sem resíduo. E na porção proximal do intestino também, que é onde, né, vocês vão estar fazendo sutura, grampeando, para garantir que não vai enroscar um resíduo alimentar na sutura. E com isso acaba diminuindo muito, né, a chance de infecção, fístula e até de utilização do dreno. Sempre reforço meus pacientes, se quiser uma garantia aí de chances de sair sem dreno da cirurgia, é fazendo a dieta líquida, que se vocês perceberem que tem muito resíduo ou risco de infecção, ele vai ter que sair com dreno, né? Perfeito. Mas é uma de preparo só, não com o objetivo de perda de peso ou... Sim, isso mesmo. Isso. A gente também não tem isso como trabalho de rotina mesmo, a gente prefere... Até porque o paciente já vai ficar alguns dias com a dieta líquida, eu acho um pouquinho de judiação a gente deixar antes disso e estender essa dieta líquida no... Vai ter uma depressão grande, né, no pós-operatório, não? A gente não precisa iniciar no pré. É uma forma até dele ir um pouco mais resistente, é só para uma dieta de preparo mesmo, como eu brinco com eles, é como se fosse fazer um exame, quando você vai fazer a colonoscopia, não tem uma dieta de preparo? Para cirurgia, o objetivo é o mesmo. Perfeito, perfeito. Yolanda? Exato, eu também faço como ela, da mesma forma, só para ele ir se acostumando já, aí mudando também a mastigação, né, porque ele está comendo tudo sólido e de repente ele vai passar a tomar tudo líquido, então essa mudança dessa véspera ser um líquido, um liquidificado, também vai ajudar nisso, nessa adaptação. E eu não gosto de fazer assim, vários dias líquido, porque eu acho que corre esse risco de você desnutrir o paciente para a cirurgia, né, e essa não é a nossa intenção, é o contrário. Perfeito. E, Yolanda, a gente fala muito em pirâmide da cirurgia bariátrica. Explica para a gente um pouquinho como que funciona a pirâmide da cirurgia bariátrica. Então, eu só vou responder a pergunta anterior, que a nossa equipe também não faz dieta líquida. A dieta que a gente faz também, como na equipe da Magda e da Wilsa, é de pré-operatório mesmo, tá? É só para preparar para a cirurgia. Bom, as pirâmides alimentares, elas são instrumentos para orientar e explicar como funciona uma alimentação saudável, né? No caso da pirâmide alimentar da cirurgia bariátrica, ela serve também como apoio para o profissional e também para o paciente. O que, que essa pirâmide faz na realidade? Ela é de 2010, né? Então, ela tem 5 níveis, né? O primeiro nível, a base mesmo dessa pirâmide alimentar bariátrica é atividade física, o uso dos suplementos, das vitaminas, dos minerais, certo? E também a ingestão hídrica, né? Então, a gente na base dessa pirâmide, a orientação é que esse paciente faça uso das vitaminas, inicie uma atividade física e aumente a sua ingestão de líquidos, porque ele vai precisar ser hidratado. O cálculo disso a gente faz mais ou menos em 30 ml por quilograma de peso. Depois tem os outros níveis também dessa pirâmide, né? No quarto nível, a gente tem os alimentos que são as proteínas, né? Inclusive, no prato bariátrico, essa proteína que esse paciente deve ingerir no pós-operatório, ela ocupa 50% do prato. Então, para você ver como é importante, né? Então, nessa pirâmide, a gente tem ali os alimentos de origem animal, né? As carnes, os leites, né? Os ovos, e tem também as leguminosas, né? Os feijões, as lentilhas, o grão de bico, que também tem um aporte proteico interessante. Tem um outro nível dessa pirâmide, que é o terceiro nível, que é do grupo das frutas, dos legumes, das verduras, que são as nossas fontes de vitaminas e minerais. Quase terminando a pirâmide, a gente tem o grupo dos carboidratos.
E a preferência para esses grupos, né, a preferência para esses alimentos é que eles sejam grãos, cereais e pães integrais, ou seja, aqueles carboidratos complexos que vão dar saciedade e que ainda tem preservando alguma vitamina nos seus grãos, né? O último nível, no caso, que é o topo da pirâmide, né, são aqueles alimentos que a gente recomenda que nunca sejam ingeridos ou que tenham a sua ingestão muito, muito limitada. No caso, são os alimentos altamente processados, os alimentos altamente gordurosos, os que contêm muito açúcar, né? Que se a gente for pensar, né, no paciente que é obeso, a gente meio que inverte, né, essa pirâmide para ele, né? Porque o consumo deles é bem exagerado em relação àquilo que é altamente processado, então, as guludices e as guloseimas de uma forma geral. Mas a pirâmide é para isso, é um guia que auxilia tanto o profissional quanto o paciente às preferências alimentares para que ele tenha, depois da cirurgia, uma alimentação saudável. Perfeito, Yolanda. E até fazendo um gancho um pouquinho no que a Yolanda falou, viu, Zá? Quando a gente fala alimentação saudável, né? A gente sempre fala alimentação saudável, alimentação saudável. Qual o principal motivo para a gente ter uma alimentação saudável? A gente sabe que tem alguns, eu queria de uma especialista, assim, a gente ouvir a opinião do especialista. Qual é o principal motivo para a gente ter uma alimentação saudável no nosso dia a dia? Então, além do nosso bem-estar, né? Porque quando você tem uma alimentação saudável, todo o seu corpo vai responder, então você, em questão de peso, você vai se sentir mais leve, seu organismo vai funcionar melhor, sua imunidade melhor. Então, tudo vai propiciar para um bem-estar. E, além disso, claro, prevenir as doenças, né? Então, você pode aí prevenir um diabetes, doenças cardiovasculares, né? E doenças do fígado também. Enfim, todas as patologias. Até questão de mente, questão de funcionamento intestinal. Então, uma dieta livre de, ela falou aí, em alimentos industrializados, então os alimentos industrializados, eles trazem os disruptores endócrinos que vão complicar, né, na absorção dos nutrientes, vai bagunçar a nossa microbiota intestinal. Então, procurar comer o mais, descascar mais, né, e desembrulhar menos. Então, quanto mais natural você comer, melhor. E também aquela velha história do prato colorido, né, que nos coloridos nós vamos encontrar os fitoquímicos, né, e os fitoquímicos eles vão ajudar também, pessoal que se liga muito quando a gente fala na estética. Então, os fitoquímicos eles são antioxidantes que vão ajudar também a combater o envelhecimento, né? E entre outras características. Perfeito. Gostei muito dessa frase, nunca tinha ouvido. Vamos descascar mais e desembrulhar menos. Gostei dessa Isso. frase. Isso. Magda, a gente está até levando um pouquinho para a parte da bariátrica, mas até pensando um pouquinho no momento atual, que a gente ouviu muito nos últimos meses de COVID / imunidade, né? E a gente viu que saiu um monte de assuntos falando de faz isso porque melhora a imunidade, faz aquilo porque melhora a imunidade. A gente sabe que não tem nenhum milagre para isso, mas a gente sabe que tem alguns alimentos que podem ajudar, que podem trazer alguns benefícios, pensando no nosso paciente que vai operar para cirurgia bariátrica. Tem algum alimento que é melhor? Como que você faz para trabalhar com isso? Bom, que a gente tenta pensar em imunidade são os nutrientes que estão mais envolvidos com a imunidade, né? Então, se a gente for pegar as últimas publicações, zinco, vitamina D, vitamina C. Então, a ideia é que a gente ofereça alimentos fonte desse nutriente. Por isso até que eu citei ali, quando falo da fruta, tentar ter pelo menos uma cítrica como garantia da vitamina C. Zinco, uma fonte boa é peixe, cereais integrais, vitamina D. Uma fonte ótima é o próprio sol, né? Mas em tempos de Covid não estamos podendo... Em Curitiba a gente nem tem muito mesmo, para falar a verdade. Não é só culpa do Covid, mas... A soma, a ausência de sol e não poder sair acaba também influenciando na imunidade. Então, dá para utilizar oleaginosas, né? Também tem um pouco de vitamina D.
E claro, se a pessoa perceber que não vai ter contato, exposição nenhuma solar, usar uma suplementação mesmo. Mas se a gente for pensar assim, para a imunidade, a alimentação da população geral e de quem vai para a cirurgia bariátrica pensando em imunidade deveria ser muito parecida. Por outro lado, o que a gente tem que pensar? Em alimentos que baixam a imunidade, que a gente fica muito preocupada no que eu tenho que tomar, né? Colocar para dentro para melhorar a imunidade, mas bebida alcoólica baixa muito a imunidade, fumo baixa a imunidade. Então, o que eu tenho que pensar? Que é uma soma de fatores, que não adianta nada também incluir eu tomar vitamina C, tomar um suplemento de zinco e beber todos os dias, ter uma alimentação rica em açúcar e gordura, que acaba aumentando a oxidação e aumentando a produção de radical livre. Então, é uma soma de fatores. Eu acho que, sim, se quer melhorar a imunidade, tem que excluir mesmo o álcool, reduzir o máximo possível, frituras, gorduras, né, e açúcares e doces, reduzir o máximo possível e aumentar, né, como a gente até falou no começo, fruta, verdura, carne e leite ou derivados. Na presença de alguma deficiência vitamínica, fazer a suplementação específica, porque não adianta também a pessoa comprar um monte de vitamina na farmácia e tomar indiscriminadamente, sem nem saber se ela tem deficiência daquele nutriente ou não. Isso não vai melhorar a imunidade dela, né? Então, é importante, não só para quem vai para bariátrica, mas para quem tem a preocupação com a imunidade, fazer um acompanhamento nutricional, fazer exame de sangue, né? Conferir. Individualizar cada paciente, né? Cada paciente individualizado. Achar que a gente consegue ter uma fórmula mágica que vai conseguir resolver o problema. Servir para todos, né? Infelizmente, a gente não vai conseguir. Seria nosso sonho, né? Uma fórmula que servisse para todos, mas infelizmente não tem. Estamos longe de descobrir alguma coisa assim. Acho que nem descobriremos nunca algo do tipo. Yolanda, a gente falou muito de alimentos que são saudáveis, que são bons, que ajudam na imunidade. Eu queria falar um pouquinho do contrário. Esse paciente operou e a gente sabe que com o passar do tempo, uma porcentagem não grande, mas uma porcentagem de nossos pacientes podem voltar a ganhar peso depois da cirurgia. Qual tipo de alimentação que pode, na verdade, não vou nem entrar em ganhar, mas que pode dificultar a perda de peso no pós-operatório? Que alimento que pode sabotar o nosso paciente no pós-operatório para ele não atingir a meta que ele deseja? Eu acho que a gente devia sempre pensar que o paciente bariátrico, ele precisa ter acompanhamento nutricional. Então, ele precisa do acompanhamento da equipe multidisciplinar, né? Eu acho que isso é muito importante. Agora, são exatamente aqueles alimentos que estão na ponta da pirâmide, que a gente falou ainda há pouco. Porque o que acontece? Com o tempo, esse paciente bariátrico, ele começa a se sentir seguro, né? E aí a gente brinca e fala assim, já começou a ganhar asa. Por quê? Porque ele não entala mais, ele não vomita. Então, ele começa a se permitir fazer uso e abuso daqueles alimentos que não são saudáveis, que são os hipercalóricos, que são os alimentos ricos em gordura, ricos em açúcar, as bebidas alcoólicas, né? Que o consumo, a gente não pode esquecer que a bebida alcoólica agrega valor calórico, não tem como. O álcool ele é açúcar, com uma absorção muito rápida, né? Com um valor calórico também muito alto. Então, esses pacientes eles precisam voltar a fazer a dieta da alimentação saudável, né? São as verduras, os legumes, as frutas, as leguminosas, as proteínas com pouca gordura. Isso vai fazer com que ele não volte a ter, com que ele tenha reganho de peso. Perfeito. Entendeu? Isso faz um peso mais estável, né? Dilza, falando em perda de peso, acho que assim, e até também ganho de peso, acho que um grande, não vou dizer que é um problema, mas algo que persegue muito a maior parte dos pacientes são os beliscadores, né? Aqueles pacientes que beliscam o dia inteiro. E esse hábito é um hábito difícil de você suprimir ele do nada, num estalar de dedos, no pós-operatório. Queria saber duas perguntas em uma. Se esse ato de beliscar pequenas quantidades ao longo do dia contribui para o ganho de peso novamente após a cirurgia, e caso esse paciente não consiga se controlar, ele tem que beliscar, tem alguma coisa que é melhor ele beliscar durante o dia? Tem alguma sugestão para esse paciente?
Primeiramente, a gente sempre conta com o acompanhamento psicológico também, né? E o ato de beliscar, ele é ligado à ansiedade. Então, esse paciente, ele já belisca por isso e também porque o que ele belisca são alimentos pequenos, como chocolate, biscoito, alimentos palatáveis, que são os alimentos que são doces e gordurosos, né? O pessoal acha mais gostoso. Então, esses alimentos, eles vão contribuir para aumentar glicose sanguínea, colesterol, triglicerídeo, tudo isso que não é para aumentar, né? E também esse ato deles estarem comendo de instante em instante vai mexer com tudo do funcionamento dele durante o seu dia, em questão de horários, aí vem mais aquela questão da mastigação, intestino, vai cair naquele ciclo que você come, sua glicose sobe, seu pâncreas secreta insulina para a glicose baixar, quando baixa, aí lá vem a fome de novo e o ciclo continua. Então, esse paciente tem que sair desse ciclo para não engordar, né? Então, assim, o ideal seria que ele optasse, hoje em dia, com essas lives e tudo mais, eu tenho visto o pessoal fazendo receitas em casa. Então, procurar receitas mais saudáveis, não aquelas, porque eu tenho visto o pessoal fazendo receitas guloseimas, né? Então, procurar umas receitas saudáveis e fazer, porque isso vai estimular você a ter uma alimentação mais saudável, e petiscar mais verdura crua, tipo a cenoura, ou fazer espetinho de tomate, castanha, mas não, também não pode ser. Um pote de castanha, né? A gente sabe que a do Pará, 2 por dia, de castanha e do caju, 4 por dia, que o pessoal vai comendo, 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 comendo. Então, é por aí, mais ou menos. Espero ter respondido. Então, tem jeito, mas eu acho que o que é fundamental, e eu acho que até uma ideia do Body Live, que a gente bate muito na tecla, é o acompanhamento multidisciplinar. O psicólogo, o nutricionista. Isso, eu venho participando do Body Live há 3 anos aí, e a gente tenta bater muito nessa tecla. Porque muitas vezes o paciente foca no cirurgião, e eu até falo com os pacientes, olha, esquece de mim, mas não esquece da nutricionista, da psicóloga, porque elas são parte fundamental para o resultado de sucesso. Muitas vezes fica achando que só a cirurgia em si vai ter aquele resultado favorável, e aí a gente sabe, por experiência, que quando a curva começa a subir de volta de ganho de peso, é mais difícil da gente trazer aquele paciente de volta, você precisa ficar mais em cima, então se a gente conseguir prevenir antes, é melhor. Antes de fazer a próxima pergunta para a Magra, eu queria até fazer um comentário legal. O Body Live rompeu barreiras do Brasil, viu? A gente tem uma acompanhante nossa, Ana Paula, tá vendo em Londres o Body Live. Pelo que eu vi aqui, ela vai fazer o sleeve dela mês que vem na Turquia. É uma paciente internacional. E tá gostando muito, tá muito ansiosa. Boa sorte para você, Ana Paula. Magda, eu queria entrar num tema que a gente vai falar um pouquinho de vitaminas, tá? Você já entrou um pouquinho, você já conversou um pouquinho lá atrás, mas queria entrar nesse tema um pouquinho mais, mais sério agora. Vitaminas no pré e no pós-operatório. Qual é a sua opinião sobre isso? Qual a necessidade no pré? Se no pós esses pacientes têm que tomar suplementação vitamínica para sempre? É verdade que o paciente pode, depois de um tempo, parar de tomar vitamina e não precisa mais tomar vitamina nunca mais? Queria saber um pouquinho, que você falasse um pouquinho para a gente sobre esse tópico. No pré-operatório, na verdade, não há uma necessidade obrigatória. É importante que os pacientes façam o exame de sangue, claro. Se ele tiver uma anemia, se ele tiver uma deficiência de zinco, vitamina D, a reposição vai ser feita no pré-operatório. Por 2 motivos. Primeiro, que esses nutrientes influenciam na imunidade, então é importante que esteja normal para melhorar cicatrização e imunidade no pós-operatório. E também porque no pré-operatório, o sistema digestório dele está funcionando normal. Então, tanto a digestão como a absorção dessas vitaminas é 100%, ou seja, aquela dose vai ser mais eficaz. Então, mandar o paciente com uma deficiência nutricional para começar a reposição no pós-operatório é quase que uma dependência aí do injetável nos primeiros meses. Então, sempre eu falo com os pacientes, às vezes a B12 não está baixa ainda pelo exame de sangue, mas está limítrofe. Eu faço a reposição via oral no pré-operatório. Por quê? Para não precisar da injeção no pós. Ou ferro, se tem uma anemia, a mesma coisa.
E falo, se não tomar, o que, que vai acontecer? Primeiro exame de sangue do pós-operatório, vai estar com uma anemia e vai direto para a injeção. Então, geralmente, como eles não gostam muito de injetável, eles tomam bem certinho como uma forma de não precisar deles no pós-operatório. Não é bem uma ameaça, eu brinco, eles é um esclarecimento da realidade, mas que funciona. Todo mundo leva bem a sério e o resultado realmente é melhor. No pós-operatório, o que, que eu acho importante assim, os pacientes pensarem? Se for bypass, duodenal suite, todas as técnicas que são mistas ou mais desabsortivas, vão precisar tomar, sim, a suplementação de vitaminas e minerais a vida toda. O que, que vai acontecer? Como a absorção não está 100%, se ele para de tomar, é questão de tempo. Vai acabar desenvolvendo uma anemia e aí vai se criar necessidade dos injetáveis novamente. Então, o que é o ideal? Que ele vá fazendo a suplementação via oral de forma contínua para não ficar desnutre, repõe. Teve anemia, repõe. A ideia é manter ele estável, por isso fazer a suplementação contínua. E ele ter consciência de que toda vez que ele romper esse processo, provavelmente terá uma consequência. Aí vai ter que aumentar as doses por um período para tirar ele da anemia ou da deficiência de B12 ou da desnutrição para estabilizar. Então, a ideia é evitar picos, né? O paciente está super bem, daqui a pouco ele está lá embaixo. Aí ele tomou um monte de vitamina, aí ele está ótimo, aí como ele está ótimo, ele para de tomar lá para baixo de volta. Porque isso aumenta, assim... risco não só pensando aí em imunidade, que a gente falou muito, mas até de coisas pequenas. Se você tem uma anemia grave, você pode desmaiar na rua a qualquer momento. Então, assim, a ideia não é essa. A ideia da cirurgia bariátrica é qualidade de vida, é saúde. Então, a pessoa tem que se propor a tomar as vitaminas, sim. Qual é a única técnica, né, que é mais suave na suplementação? O sleeve, né? Porque como não mexe no intestino, a absorção é mantida. Mas mesmo assim, eu reforço para os pacientes porque a produção de ácido clorídrico, fator intrínseco no estômago, vai ser alterada. Então, ferro e vitamina B12 tem que ser monitorado mesmo no sleeve. Então, eu acho mais prático, né, para os pacientes incutir a ideia de que tem que tomar vitamina sempre, tem que fazer o acompanhamento. O que, que vai mudar? No pós-operatório imediato, independente da técnica, eles precisarão de doses maiores, porque eles estão consumindo muito pouco e, infelizmente, absorvendo muito pouco, pelo próprio processo de cicatrização, né? O estômago não está produzindo ácido clorídrico nem fator intrínseco, o intestino acabou, né, de passar por um processo não só de desvio intestinal, mas de sutura, aquela região ainda tem que cicatrizar para voltar a funcionar normalmente. A longo prazo, tanto a absorção vai melhorar, como a produção de ácido clorídrico, e o estômago vai estar um pouco maior. Então, se ele tiver uma alimentação saudável, né, incluindo ali fruta, verdura, carne, leite ou derivados, ele vai ter uma menor necessidade de suplementação. Se ele tiver uma alimentação ruim, aí ele vai ter uma necessidade alta de suplemento a vida toda. Então, a ideia é que ele precise do mínimo de comprimidos por dia, mas ele vai ter que tomar, assim... e provavelmente para o resto da vida. Não, eu gosto muito desse tema, acho que até como a nossa função aqui é trazer informação aos pacientes, porque acho que vocês devem ter essa mesma experiência que eu, que muitas vezes o paciente me procura falando o seguinte: doutor, eu quero fazer sleeve, porque o sleeve eu não preciso tomar vitamina. Como se o sleeve fosse uma técnica cirúrgica que a vitamina ela é totalmente milagrosa, que ela não precisa ser feita. E a gente bate nessa tecla, infelizmente algumas pessoas vendem o sleeve com essa vantagem, digamos assim, de não precisar, mas que a gente sabe que não é verdadeira. A gente sabe que a depleção de vitaminas é menor do que no bypass, a gente sabe, mas como você explicou muito bem, isso não quer dizer que o paciente não vai precisar tomar a vitamina por um bom período, né? E uma coisa que eu coloco para os pacientes, Felipe, é que muitas vezes quando a gente faz o exame de sangue dele no pré-operatório, o estômago dele está funcionando normal, certo? Intestino também, e ele está com um estômago enorme. E ele chega com o quê? Anemia, deficiência de vitamina D. Por que que ele tem essas deficiências? Porque mesmo com tudo funcionando normal e comendo bastante, faltou qualidade. Então não tem milagre no pós-operatório. No pós-operatório, como é pouquinho, ele tem que garantir 100% essa qualidade. Se não é 100%, cada coisa, cada nutriente que ele deixa de consumir através de alimento vai ter que ser suplementado depois com comprimido. Então,
até como uma forma dele se conscientizar de que, com tudo funcionando, às vezes, ele não deu conta. Então, como é que agora que eu tirei um pedaço do intestino vai ficar mais fácil? Não vai ficar mais fácil. Vai ter que ter um monitoramento maior da qualidade da alimentação e do uso da suplementação. A grande vantagem é que, se ele tiver uma alimentação adequada, saudável, ele vai reduzir vários medicamentos, né? De 10, 15 comprimidos, às vezes, que ele toma por dia, de remédio para pressão, colesterol, diabetes. Ele vai passar a tomar um, dois, e infelizmente, ou felizmente, né? Vai ser incluído um comprimido de vitamina, sim. Se ele pensar como uma troca, fica um pouco mais fácil, mas ele tem que pensar que tem que ter a contribuição dele, né? Não é só fazer a cirurgia e esperar. Exatamente, é um tratamento compartilhado. Isso é tão difícil, né? Por favor, Yolanda. Essa adesão ao tratamento, né? Eu acho muito difícil. O paciente, ele negligencia muito, muito, muito. Tem que ser, é um trabalho assim, meio que de formiguinha mesmo, de ficar quase que catequizando aquela pessoa que ela precisa ter uma alimentação saudável. Eu não sei se vocês têm essa dificuldade na equipe de vocês, mas eu acho que é geral, porque a gente conversa muito, né, com outras nutricionistas. Eu acho que o grande problema que a gente tem, e acho que o grande dever nosso, e acho que o Body Life tem contribuído muito para isso, é mostrar para o paciente que a gente está falando de uma doença crônica, de uma doença que ela não tem cura, e que de um tratamento que ele vai ser sempre compartilhado. Se ele esperar que só a cirurgia vai fazer o trabalho sem ele precisar dar nada em troca, provavelmente o resultado dele não vai ser um resultado que a gente é o esperado. Esse trabalho de formiguinha é difícil, a gente muitas vezes bate no paciente um pouquinho para ele voltar ao ritmo dele, e acho que com algo fantástico o Body Life serviu, acho que para isso, para a gente conseguir mostrar para ele que ele precisa toda hora ser estimulado e que se ele também não fizer a parte dele, ele não vai resolver o problema. A cirurgia não é um milagre, né? A cirurgia é uma ferramenta, ela não é uma cura, ela é um processo que auxilia, mas se a gente não tiver uma mudança, que eu brinco de cabeça, é uma mudança nutricional, talvez o resultado não vai ser o mesmo. Yolanda, eu queria entrar um pouquinho num tópico que são os pré-bióticos, os probióticos e a perda de peso, né? Mas eu queria que, se você pudesse explicar só um pouquinho, a gente está falando que o maior público nosso aqui é o público que são os nossos pacientes. E quando a gente fala em prebiótico, probiótico, a gente tem muita gente que não entende o que é isso. Queria saber se você pudesse explicar um pouquinho o que é isso e qual a importância dele na perda de peso dos nossos pacientes. Bom, os probióticos, eles são considerados assim, bactérias do bem, né? Muita gente considera, é o queridinho de muitas nutricionistas. E os prebióticos, eles são alimentos que não são substâncias que não são digeríveis, mas que servem como alimentos para as bactérias boas que a gente tem no intestino. E é sempre muito importante que o nosso intestino tenha uma microbiota saudável, né? Porque essa microbiota saudável faz com que o seu corpo funcione todo bem, com que você tenha um organismo saudável. Tem muitos estudos, muitos mesmo, falando sobre o uso de probiótico e a perda de peso. Por quê? Porque esse probiótico, que a gente chamou de bactéria do bem, ele tem também a capacidade de diminuir a inflamação, né? E o paciente obeso, ele é um paciente inflamado, né? Quando você diminui essa inflamação, esses probióticos, eles fazem com que você tenha também uma melhora no perfil metabólico. Alguns probióticos fazem isso, diminuindo a insulina, diminuindo a leptina, fazendo com que você tenha a liberação, inclusive, de ácidos graxos. Então, o probiótico, ele tem sido usado largamente para promover não só um corpo saudável, como também a perda de peso por conta da diminuição da inflamação, que vai levar a todos esses fatores que eu falei. Mas tem também, assim, não é 100%, né? A gente fica assim, o probiótico vai fazer perder peso. Não, nós temos estudos, alguns poucos estudos, inclusive foi uma tentativa de meta-análise que não conseguiu ser feita, porque não houve um consenso
se havia mesmo, se o uso de probiótico faria com que houvesse perda de peso. O que a gente tem com certeza é que melhora a inflamação, porque diminui a produção de citocinas pró-inflamatórias, e isso vai acabar ajudando a microbiota intestinal. Inclusive, que é diferente, né? A microbiota do obeso é diferente da microbiota da pessoa que não é obesa. Perfeito. Desculpa, Yolanda, perdão. Falei simplesinho, deu para entender? Ótimo, perfeito. Acho que a ideia é essa mesmo. A gente tem que tomar um pouquinho de cuidado aqui, porque de vez em quando a gente usa termos muito técnicos, que a gente tem médicos e outros profissionais da saúde, nutricionistas, psicólogos acompanhando a gente, mas o nosso grande foco é passar uma informação adequada para os pacientes. Acho que de vez em quando a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. A gente sai falando um monte de termo técnico, quem está do outro lado não entende a gente. Antes de seguir um pouquinho nesse assunto, viu, Zé? Eu só queria até a gente voltar um pouquinho atrás na conversa com a Magna sobre vitamina, até para deixar um relato aqui da Kellen, que ela falou que ela deixou de tomar as vitaminas e a ferritina dela foi para 5. Tomou um susto, ficou mal, teve alguns sintomas, teve que voltar a fazer uso dos injetáveis, hoje está bem, e percebeu que não dá para ficar sem as vitaminas, voltou a usar as vitaminas normalmente. Viu, Zé? Falando um pouquinho de microbiota intestinal, que alimento que colabora com essa microbiota e qual o alimento desorganiza essa microbiota intestinal? O que a gente pode sugerir para os nossos pacientes que estão ouvindo a gente hoje, vendo a gente hoje? Tá. Então, os prebióticos, que são as fibras que vão alimentar os probióticos, né? Tem chicória, você pode usar alho para temperar, maçã também. E essas fibras, elas vão ajudar a aveia também, é um prebiótico. E os probióticos, que são os alimentos fermentados, podem ser produtos lácteos fermentados, como o iogurte, pode ser kombucha, que é um chá fermentado. E, assim, às vezes, quando é preciso, a gente usa mesmo como suplementação, em vez do alimento. Mas o ideal é que a gente consuma o alimento. Esses alimentos são os prebióticos e os probióticos. Só falando um pouquinho aí da cirurgia bariátrica em relação a probióticos e prebióticos, né? A gente costuma antes utilizar para equilibrar a microbiota antes da cirurgia e depois de um tempo, quando o paciente chega na dieta livre, a gente reutiliza também para encaminhar melhor isso daí. E também tiveram alguns trabalhos em relação a isso. E os trabalhos, eles mostram que houve mudança na microbiota intestinal dos pacientes que se submeteram à bariátrica. São poucos trabalhos ainda está sendo muito estudado, mas já foi visto que há, sim, uma mudança. Perfeito. Magda, acho que alguns minutos atrás, acho que foi até a Vilza que falou um pouquinho sobre o prato colorido da cirurgia bariátrica, o prato colorido, né? Sobre descascar mais e desembrulhar menos. Eu queria saber de você o seguinte, a gente fala muito assim, de como deve ser o prato do paciente que é operado. Como que deve ser esse prato? Tem alguma regra que a gente deve seguir para trazer um resultado mais satisfatório para esse paciente nosso? Pensando nos nutrientes básicos, né? Então, assim, aí, almoço, jantar, o que, que não pode faltar para ele? Proteína, então é a carne e vegetais. Então, a sugestão que tem de prato para a cirurgia bariátrica é com uma quantidade maior de proteína. O que, que sempre eu aconselho para os pacientes ali no pós-operatório imediato? É ele montar o pratinho dele normal e começar pelos vegetais e a carne. Se ele perceber que ele vai dar conta de comer o volume todo, ele inclui o carboidrato também. Se ele perceber que não, porque depende muito até de um dia para o outro, se o paciente está nervoso, o estômago fica mais contraído, aí ele acaba comendo. Se ele viu que ele não vai conseguir comer, ele acaba deixando de lado o carboidrato, que acaba, se a gente for pensar, não é que ele não é importante, mas ele não é essencial naquele momento. Então, o que, que ele está fazendo? Ele está garantindo o essencial. E se sobrar, né, espaço no estômago, ele vai consumir o não essencial também. Depois, claro, depois de 6 meses, 1 ano de cirurgia com o estômago maior,
aí fica bem mais fácil. Ele consegue garantir, né, sempre uma porção de carne, às vezes até alguns pacientes meus conseguem mais, uma porção e meia de carne no almoço e uma e meia na janta, mas até a gente conseguir fechar uma porção de carne no almoço de pelo menos ali 60, 80 gramas e mais uma na janta, eu sempre coloco para eles que o carboidrato nesse período é um complemento. Ele vai consumir um pouquinho ou, infelizmente, dependendo do dia, não conseguir para garantir a carne e garantir o vegetal, que é uma fonte maior de nutriente. E é uma forma da gente criar um hábito saudável nele também. Porque esse perfil de paciente, ele gosta mais do carboidrato. Então, eu brinco com eles. Não me preocupa o risco de, a longo prazo, ele não conseguir ou não querer comer o carboidrato. A gente sabe que ele vai querer, que a hora que couber, então, ele inclui. Porém, se a gente não criar o hábito dos vegetais e da carne, existe o risco, sim, de com 6 meses de cirurgia, quando tem espaço, ele não incluir esse alimento. Ou porque ele não gosta do sabor, ou porque a digestão é mais difícil. Então, é uma forma de garantir o essencial, pensando em grande refeição, né, em almoço e jantar. Falando em café da manhã e até respondendo um pouquinho a pergunta da Rosimeri Lopes, Magda, ela fala assim, me tirem uma dúvida. Quais são os melhores alimentos para um café da manhã de um paciente pós-operado? Então, aí também a gente vai ter que ir por etapas, né? Porque que nem no começo. Se a gente for pensar, claro que é legal ter aquele modelo de café da manhã básico, que é com iogurte, uma fruta, é óbvio que ideal. Mas no pós-operatório imediato, não cabe essa fruta, mais o iogurte, mais o carboidrato. Então, o que a gente acaba priorizando? No café da manhã, uma porção de proteína, seja com leite, queijo, iogurte, ou para os pacientes que gostam de comer o ovo, no café da manhã, o ovo. E aí, infelizmente, a gente coloca a fruta numa outra refeição, em função do tamanho do estômago mesmo. A longo prazo, eu tenho 1 ano de cirurgia, aí é outra situação. Ele já vai conseguir comer uma fatia de pão com o queijinho dele, tomar o leite ou o iogurte e a fruta. Quando ele puder, cai na mesma história que eu acabei de falar do prato. Enquanto não cabe tudo, vamos garantir o essencial. Aumentou o volume disso. Ou, eu adoro pão, tem um monte de paciente. Então, o que a gente faz? Uma porção pequena, uma bisnaguinha ou uma torradinha para ele matar à vontade. Mas a base daquele café, inicialmente, é o leite ou iogurte. De preferência, até enriquecido em proteína, porque uma das maiores dificuldades nossa no pós-operatório é fechar o mínimo de proteína. Todo mundo acha que é 60 gramas de proteína, que é o mínimo, que já é pouco para um paciente de bariátrica, é fácil de fechar, mas não é. A gente leva, às vezes, tem pacientes que só lá com o terceiro mês e com o uso de suplemento que a gente consegue fechar esse mínimo recomendado, né, pela Sociedade Brasileira, pela Sociedade Americana de Cirurgia Bariátrica. Perfeito. Yolanda, a gente começou falando na primeira pergunta de dieta hiperproteica, a gente voltou a falar agora de proteínas na alimentação dos pacientes. Mas, afinal, por que é tão importante a proteína? Por que a proteína é vital? O que ela traz de tão importante, diferente para esse paciente que ele precisa focar na ingesta de proteína o tempo inteiro? Se o nosso público fosse só feminino, eu diria que era para ajudar na queda de cabelo também. Mas como nós temos os meninos e as meninas, né? Então, o foco na dieta de pós-operatório, em qualquer período, pós-operatório imediato, pós-operatório tardio, é sempre proteína. Porque a proteína, ela ajuda na manutenção da massa magra, da nossa massa muscular, né? E aí a gente tem aquela história da massa muscular tá ligada à imunidade. Aí, quando você perde massa magra, você também, junto com essa baixa de proteína, você tem a alopécia, né? São coisas que elas geram, vão vindo em cadeia, né? Por isso, a ingestão proteica, ela é importante. Como a Magda falou, é difícil a gente fechar essa conta de 70 gramas de proteína para homem e 60 gramas de proteína para mulher ao longo do dia. Se a gente pegar um bife de 100 gramas, um bife de carne, você tem 26 gramas de proteína. Então, não é apenas o peso do alimento em si que o paciente muitas vezes faz confusão com isso.
Ele acha assim, não, doutora, mas eu como 50 gramas de carne, eu quase chego lá. Falo, tá, você comeu 50 gramas de carne que tem 13 gramas de proteína. Entendeu? Então, a gente precisa suplementar esse paciente. E a sorte que a gente hoje conta com os whey da vida, né? Os whey protein da vida aí. E a gente tem leites, que, como a Magda falou bem, que são acrescidos de proteína. Então, a gente tem embalagens Tetra Pak de 200, 250 miligramas de conteúdo, que você atinge ali 23 gramas de proteína. Entendeu? E aí você consegue dar um aporte importante para esse paciente. Então, proteína para cicatrização no pós-operatório imediato, para manutenção de massa muscular e para várias outras questões de cabelo, de pele, enfim, né? Que são importantes e também a imunidade. Perfeito. Vilza, então, depois de tudo isso, que alimento a gente deve priorizar para manter o meu peso? E o que eu não devo usar de jeito nenhum para tentar não reganhar peso ou recidivar o nosso peso, como a gente gosta de usar um termo técnico? Tem algum milagre? Eita, eu só queria concluir que você, na outra pergunta, perguntou o que é que causa desordem na microbiota, né? E eu não respondi. Então, os alimentos gordurosos, frituras, açúcares industrializados, álcool, tudo isso vai causar desordem na microbiota intestinal. E respondendo, assim, também falando da proteína, a dificuldade que a gente tem também é que o paciente obeso, ele tende a gostar da proteína que vem com gordura. Então, ele gosta da picanha, ele não gosta do peito de frango, não é? Então, e a proteína que a gente quer que ele consuma é a proteína sem gordura, não a picanha. Então, a gente tem essa dificuldade também por isso. Então, essa é uma das coisas para se ter uma alimentação saudável, né? Tentar comer a proteína suficiente para o bariátrico, isso aí é muito importante, também pela questão do ferro. Tem pacientes que têm dificuldade de comer a carne pela mastigação, aí não querem comer. Então, assim, é importante por causa da vitamina B12 e do ferro, essa proteína, comer 2 a 3 vezes até, a carne vermelha eu sempre digo, todos os dias, né, tem que comer, e chupar uma laranja naquela refeição para facilitar a absorção do ferro, porque também tem isso, se você come um alimento rico em ferro, mas se você come outro junto da refeição, que dificulta a absorção desse ferro, como a banana, então não vai estar ajudando. E então, assim, você tem que tentar, se não conseguir comer de 3 em 3 horas, porque nem todo mundo é igual, mas aí sua nutricionista vai adaptar a sua refeição para que você não coma de 3 em 3 horas, em vez de fazer 6 refeições, faça 5, mas que isso não prejudique o seu organismo. Então, é fruta, verdura, proteína, evitar alimentos gordurosos, farináceos, né? Então, sempre tentar trocar pelos integrais para facilitar também a função intestinal, também no pós-cirúrgico. Os pacientes têm uma constipação intestinal, às vezes no início, porque a dieta é restrita em resíduo, então, no desencadear, né, dessa dieta, passando para a pastosa, branda e livre, ele pode ou não regular essa função intestinal dele, vai depender justamente do que ele está comendo, se ele está seguindo o que a gente está orientando. Beber muita água, né, tem que hidratar, porque a gente sabe que bebendo bastante água, a corrente sanguínea, o sangue vai levar os nutrientes corretamente. Então, não beber sucos, tem água de coco, que como na dieta contém água de coco, às vezes eles querem transformar a água de coco em água. E não é, água de coco é uma coisa, a água é outra coisa, né? Chás também podem hidratar. Procurar, isso não quer dizer, eu sempre digo ao paciente, isso não quer dizer que você vai num casamento, não vai comer nada do casamento, vai no aniversário, não vai comer. Não, você vai sim. Agora você vai aprender a comer aquilo esporadicamente, numa menor frequência, do que você ir todo dia numa doceria e comer. Isso aí é diferente. Então, não quer dizer que nunca mais você vai comer. Lembrando que os açúcares, as frituras, elas são inflamatórias. Então, o quanto você
evitar, vai ser melhor. É melhor você tentar comer cozido, assado, do que frito. São essas pequenas mudanças que, assim, vão, no fundo, vai somar e trazer benefício para as pessoas. A gente comendo a comida de verdade, a gente já vai ter esses benefícios, porque a gente sabe que, no caso do bariátrico, a gente precisa usar a suplementação por conta da cirurgia que muda aí o transintestinal, tudo. Mas, fora isso, a nossa comida, às vezes tem paciente que diz assim, não passa nada caro, não. Aí eu digo, mas o que você tem em casa, você já pode comer, e equilibradamente, por exemplo, se você tem arroz e feijão, você pode comer, agora você não vai comer arroz, feijão, macarrão e purê. Esse é o problema. Então, você vai saber organizar isso de uma forma que você não vai voltar o hábito alimentar, porque esse é o problema. Se você vai relaxando, hoje eu como um docinho, amanhã um sorvete, depois de amanhã uma pizza. Quando você vê, você voltou todo o seu hábito alimentar anterior. E aí, para você sair de novo, é mais difícil. Pessoal, a gente está terminando e eu vou fazer uma última pergunta para a Magda, depois eu vou fazer uma pergunta para vocês, que eu queria saber um pouquinho, que vocês falassem depois sobre a importância do acompanhamento online presencial, principalmente nesse período que a gente está passando do Covid. Mas antes disso, Magda, bem sucinto que a gente está no final, eu queria saber se o carboidrato tem alguma importância na nossa dieta, tá? E emendando, vou entrar num tema polêmico, mas que eu quero que você seja sucinta. Vegetarismo é sinônimo de sucesso? Desculpa, vegetariano é sinônimo de sucesso no pós-operatório? Tá, vamos por partes. Primeiro ali do carboidrato, de uma forma resumida, que a gente tem que pensar. O carboidrato é fonte de energia. Então, às vezes a gente fala carboidrato, a pessoa pensa só no açúcar, na batata, mas não, quando eu como uma fruta, a maior parte da constituição da fruta é carboidrato. O único alimento que não tem carboidrato é carne e ovo. O leite que eu tomo tem carboidrato, o iogurte tem carboidrato. Então, assim, as pessoas têm muito medo de ficar sem carboidrato, mas, na verdade, verdadeira, é muito difícil você ficar sem nada de carboidrato, considerando que a composição desses alimentos, a maioria, mais de 50%, é carboidrato. Então, qual que é o cuidado que tem que ter? Se o paciente faz uma atividade física, né, tem muitos bariatricados que passam, que viram atletas, ele vai precisar de carboidrato, porque senão ele não dá conta daquele exercício, ele passa a perder massa muscular. Ou tem uma rotina de vida muito corrida, além da fruta, da verdura, ele vai precisar, sim, de uma quantidade pequena. E vamos falar do grupo do amido, que é o que é conhecido como carboidrato, né? De pão, batata, massa, mas não precisa ser num volume grande, considerando que esses outros alimentos também são fonte de carboidrato. Quanto ao vegetarianismo, tem duas linhas. Se a gente pensar para a cirurgia bariátrica, na verdade, eu brinco, a decisão de ser vegano no pós-operatório nos atrapalha bastante, para ser honesto. Embora tenha toda uma questão cultural, tem uma questão de envolver o sacrifício de animais. Qual que é o nosso grande problema? Nossa maior dificuldade no pós-operatório é fechar proteína e vitamina B12. Então, nesse momento, ele virar vegano é quase sinônimo, infelizmente, de desnutrição para o paciente de bariátrica, tá? Não vamos misturar a população geral, que tem um estômago grande, que aí eu não consigo comer um bife, mas ele consegue comer um volume grande de soja, de feijão, que vai compensar a proteína e vai suplementar a vitamina B12. O ovo-lacto-vegetarianismo aí já é um pouco mais fácil para a gente lidar, porque aí a gente vai substituir a carne para esse paciente pelos ovos e, mantendo leite ou derivados, fica viável, principalmente, né, se ele aceitar tomar esses iogurtes, leites que são enriquecidos com whey ou suplemento mesmo a glutamina. Então, ele aceitando a suplementação é viável. Mas o que a gente tem que pensar, assim, que para o pós-operatório imediato, em função do volume do estômago e da alteração no sistema digestório, não é comparável à população geral. Então, sempre brinco com os pacientes, um péssimo momento para virar vegetariano, infelizmente, é o pós-operatório imediato. Ali não vai nos ajudar, né? Se ele realmente quiser ter essa decisão,
É legal que ele espere, então, completar pelo menos um ano de cirurgia, que ele já vai estar com uma digestão, uma absorção melhor, o estômago um pouco maior, para a gente iniciar. E, claro, decidir que vou fazer isso, peça ajuda para o nutricionista, para não correr risco de ficar desnutrido. E o acompanhamento, eu acho assim, é importante, independente. Em época de pandemia, quem é grupo de risco, não tem como ir até a clínica, faça online. É a mesma coisa, a gente sabe que não é. Assim como, né, nossos pacientes gostam de ir até lá, a gente gosta de recebê-los também na clínica. Mas enquanto isso não é possível, é melhor um acompanhamento online, mas estar presente, estar tomando as vitaminas certinho, estar sendo orientado, do que ficar em casa todo esse período sem, às vezes, contato com a gente, infelizmente perdendo os hábitos bons e retornar. Porque a pandemia, assim, a princípio o pessoal pensava em 2, 3 meses, agora a gente já está sem previsão e já passaram esses 2, 3 meses. Então, se a pessoa ficar esperando acabar a pandemia para voltar para a atividade física, para voltar para o nutricionista, para voltar no médico, ela vai perder um tempo grande de tratamento, de acompanhamento. Isso pode ter consequência, né? Então, presencial ou não, o acompanhamento é importante no pré e no pós-operatório. Vilza, eu queria que você fizesse suas considerações finais. E também falasse um pouquinho dessa importância do acompanhamento multi, que muitas vezes o paciente esquece, mas que eu acho que é a ferramenta fundamental aí e o norte principal para os nossos pacientes terem o maior sucesso pós-cirúrgico. Falando da proteína vegana, né? Para a gente adequar é difícil, porque a proteína vegetal, ela, a quantidade que tem é pouquinha de proteína num volume muito grande. Por exemplo, 100 gramas de cogumelo seco, ele tem 4 gramas de proteína. Então, quanto de cogumelo a pessoa teria que comer para comer uma quantidade suficiente de proteína, né? Então, é isso. Gostaria de dizer assim, que os pacientes, eles precisam ser estimulados também a treinar as gustativas deles, né, para poder sentir sabores salgados, doces, todos as 5 que existem, porque esse é o problema. Se você não gosta de um café sem açúcar, que seria o ideal, né, para todo mundo, e todo mundo é amargo, nem todo mundo consegue tomar, mas se você não vai treinando e diminuindo o açúcar até você conseguir tomar totalmente sem açúcar, você nunca vai conseguir realmente tomar. Então, é o pensamento da funcionalidade daquilo. O que é que aquilo traz de benéfico para sua saúde? Vai chegar um tempo que você nem quer mais comer aquilo que não é saudável, porque você vai ver o que traz de bom aquilo que é saudável, né? E quanto ao acompanhamento, quando chega na dieta livre, geralmente os pacientes, eles somem, né? Eu digo muito assim, cuidado com essa liberdade, tem que ser uma liberdade vigiada. Então, a mudança de hábito alimentar da gente tem que ser para sempre, não pode ser só por 3 meses ou só 6 meses, não. A gente tem que realmente mudar todos os hábitos e aí sim você vai conseguir resultado. E a gente tem dificuldade com isso, do paciente, ele está voltando todo mês, ou quando chega um ano, às vezes você nem vê mais esse paciente. E às vezes ele volta com toda a bagunça para a gente reestruturar, quando volta, né? Essa é a nossa dificuldade. E quando está com acompanhamento psicológico, a gente sente que a responsabilidade se torna maior, porque a psicóloga realmente ela vai trabalhando isso na pessoa, desse compromisso dela com ela mesma, né? Eu sempre digo assim para eles, vocês fizeram a cirurgia, não foi para adoecer, foi para ter saúde. Então, tem que estar vendo a gente, vindo, trazendo os exames e tentando seguir, porque como a Yolanda falou aí, uma coisa é a gente apresentar para ele toda o que ele deve fazer e tudo, e ele não seguir, não adianta. Então, a gente faz uma parte, mas a maior parte é a dele de executar. Se ele não executa, a gente não pode executar por ele, né? E muitas vezes o paciente, ele quer isso. Ele chega, e outra coisa também que eu vejo, que eu acho interessante, é que o paciente chega às vezes e diz assim,
eu quero ficar pesando tantos quilos. Ele que diz para a gente, que é o profissional, quanto é que ele quer ficar pesando, né? Antes de ouvir assim, as explicações de quanto ele deveria, por que ele deveria. Então, tudo isso é um conjunto. Aí vai o cirurgião, que também eles escutam muito, o cirurgião, o médico, né? Também convencer nesse sentido. É, a equipe é importantíssima. Sozinho não fazemos nada, né? Tem que ser em equipe mesmo. Yolanda, nós já passamos um pouquinho do tempo. Por favor, suas considerações finais aí para a gente finalizar esse Body Live dessa noite, que foi bem interativo aqui, bastante gente acompanhando a gente. Então, como consideração final, que é a importância, né, do acompanhamento multidisciplinar, acompanhamento nutricional para ter sucesso da cirurgia bariátrica, né? Porque senão ele pode ter pouca perda de peso ou, ao contrário, acabar desnutrindo. Então, esse acompanhamento, tanto nutricional, como com psicólogo, quanto clínico da equipe, ele se faz muito importante. Não sumam pacientes, por favor, de vez em quando apareçam. Então, tá bom. Yolanda, Vilza, Magda, obrigado. Foi ótimo essa noite, esse bate-papo com vocês. Queria lembrar que para quem está do outro lado da tela, nossos pacientes, amigos e colegas, que semana que vem tem mais, tá? Se alguma pergunta não foi respondida durante o Body Live, a equipe da sociedade vai tentar responder durante a semana para te trazer a melhor informação possível, tá bom? Obrigada, boa noite, Felipe. A todos. Obrigada pelo convite. Obrigada pelo convite. Foi um prazer. Boa noite, Magda. Boa noite, Vilma. Boa noite, Felipe. Tchau, tchau. Até mais. Tchau, tchau. Eu tinha diabetes, ainda tenho diabetes, mas era de um controle muito difícil, né? Eu tinha muitos problemas de saúde por conta dessa diabetes, tá? Inclusive aí um problema renal que era bastante sério, né? O médico havia comentado comigo, me alertado, inclusive, que se eu não conseguisse controlar os níveis de glicemia, fatalmente eu acabaria fazendo hemodiálise por conta desses problemas. Sim, tenho. Minha mãe era diabética, meus tios são diabéticos, eu tenho irmãos diabéticos, é aí uma herança familiar também, né? Minha mãe, depois de um certo tempo já com diabetes descontrolado, descompensado, com controle muito ruim, ela perdeu a visão, né? E ela praticamente não enxergava mais, ela tinha muita dificuldade de mobilidade, né? Já não conseguia mais fazer as tarefas do dia a dia ou andar sozinha, né? Quer dizer, isso trouxe uma qualidade de vida muito ruim para minha mãe, nesse período que ela ficou diabética e perdeu a visão. Então, meus irmãos também têm uma série de problemas, não perderam a visão, né? Mas assim, tem as limitações que a doença traz, né? Limitações físicas, limitações psicológicas também, né? Porque como eu te falei, o diabetes não traz só problemas físicos, né? Ele te deixa depressivo também por conta de toda a situação, de todos os problemas que a doença provoca, né? Então sua cabeça também não fica legal por conta disso.